Durante toda a sua carreira acadêmica, desde pequenininho lá no ensino fundamental, você vai me dizer que você nunca sentiu vontade de parar de estudar e pensou assim: ai, para que que eu vou estudar? Será que eu vou usar mesmo essas coisas na minha vida? Então é sobre isso que nós vamos falar hoje. Então vou te dar aqui 10 motivos que provavelmente pelo menos um deles vai te motivar a continuar estudando apesar dos perrengues que o estudante passa na vida. Ah, mas você não trabalha, você só estuda e sua vida é fácil. Bom, não é bem assim. A gente sabe que na escola, na faculdade, a gente passa por muito estresse, mesmo que a gente não tenha nenhuma outra obrigação tão cansativa quanto estudar, se dedicar aos estudos, tirar notas boas e tal. Então, a primeira questão é, gente, quanto mais estudo você tiver, melhor posicionado você vai estar no mercado de trabalho, tá? Então, se você tem só o ensino fundamental, sua categoria de trabalho aí como funcionário público ou em qualquer outro lugar vai ser uma. Se você tiver o ensino médio, vai ser outra. Se você tiver ensino superior, vai ser outra. Se você tiver pós-graduação, especialização, mestrado, doutorado, PhD, enfim, sua posição no mercado de trabalho vai ser outra. Então entenda o que que você quer para o seu futuro como profissional. Você quer um trabalho simples, que te proveja um sustento, mas talvez você passe alguns perrengues? Você quer um trabalho normal? Você quer um trabalho onde você vai ganhar melhor, onde você tem a possibilidade, sei lá, de enriquecer? Qual é o seu desejo? Porque você vai ter que estudar de acordo com a sua vontade. Digamos assim, se você parar na educação básica, você vai ter que se conformar com o básico. Não que isso seja ruim, tá, gente? Porque a questão do sucesso, ela é muito relativa para todas as pessoas. E o que a gente precisa na vida para ser feliz, com certeza não é o dinheiro. Mas existem outras coisas que podem tornar a gente mais feliz e os estudos, a carreira está envolvida. Então, ó, pense nisso. Segundo ponto, faz bem para a autoestima. Você estudar, você ter conhecimento, você saber do que se trata determinado assunto, você poder ajudar alguém que está precisando de respostas por uma questão acadêmica ou não. Então, você se sente bem. Quando as pessoas te perguntam qual o seu nível de escolaridade ou o que que você faz, é óbvio, gente, que essas coisas mexem com a nossa autoestima, principalmente se você for uma pessoa que dá importância para isso, tá bom? Eu sei que tem muita gente que é muito feliz e bem-sucedido sem ter estudo, sem ter graduação. Eu sei disso, mas para muitas pessoas você tem que identificar isso. Você é o tipo de pessoa que os estudos mexem com a sua autoestima? Então a questão aqui é: se você precisa disso para se sentir bem, então deixe que essas coisas te motive a continuar estudando e a progredir nos estudos. Então, a terceira coisa é: seu posicionamento vai ser muito mais seguro. Quando você for dar uma opinião, quando você for falar sobre determinado assunto com uma ou com várias pessoas, quando você precisar falar em público, você vai se sentir seguro, porque você estudou, você tem conhecimento daquilo que você está falando. E por mais que dê aquele nervosismozinho ali, uma ansiedade, mas ainda assim você vai ter postura e vai saber se posicionar, porque tem o conhecimento. Agora, quarta dica, que também está ligada à terceira dica: sua opinião vai ter mais valor. Quando você estuda e a sua opinião tem embasamento científico das coisas que você já estudou, de autores que você já leu, as pessoas tendem a levar a sua opinião muito mais a sério e você é muito mais ouvido. Aí, de novo, isso é importante para você ou não? Se for, use isso para se motivar a continuar estudando. Quinto ponto, pensamento crítico. Você já reparou que algumas pessoas, ela tem um ar de inocência? Pessoas que caem em golpe, né, pela internet, coisas do tipo. Às vezes, o que faltou na pessoa é um estímulo no pensamento crítico. Você vê determinada situação, pensar em porquê, pensar em como, pensar em o que está envolvido, entendeu? Raciocinar em cima de todo aquele processo e chegar a uma conclusão. O estudo vai te ajudar nessa questão, mas
uma pessoa limitada na educação pode ter dificuldade. Pode ter dificuldade de chegar a uma conclusão lógica, de ter um pensamento mais crítico sobre tudo na vida por causa da falta de estímulo. Sexta coisa, essa é importante e nós vamos explicar o motivo do porquê é importante estudar mais profundamente. Seu sustento. A gente já viu lá na primeira questão que quanto mais qualificações, melhor você vai estar posicionado no mercado de trabalho, né? Mas e o seu sustento? Você precisa de ter graduação para se sustentar? Não. Um curso técnico ajuda? Sim, mas também é fundamental? Também não. Mas pessoas espertas, pessoas que tiveram o estímulo correto, elas conseguem um trabalho melhor, conseguem se manter nesse trabalho e até ser promovido dentro desse trabalho. Então a questão dos estudos pode ajudar muito no estímulo desse raciocínio, dessa esperteza para o trabalho. Se você procurar por um pedreiro para construir sua casa, você não vai querer um pedreiro lerdo. Você vai querer um pedreiro que seja esperto, que entenda do que ele está fazendo, que saiba calcular quanto de tijolos ele vai precisar, areia, cimento, que é ágil no trabalho, que contrate serventes bons para ajudar ele, que o trabalho vai ser rápido. Se você vai numa costureira, você não quer uma costureira que você precise ir 20 vezes nela para fazer ajuste na sua roupa. Você quer uma que seja ágil, esperta. E o que que ajuda as pessoas a serem assim? Estudo. Não é só lápis e caneta, estudo não, tá? Não é só caderno e livro, estudo. É você sacar as coisas, é você prestar atenção em quem sabe fazer e você pedir que aquela pessoa te ensine, você ir aprendendo com os movimentos da pessoa, você estudar o que que um bom profissional faz para você se tornar um bom profissional. Se você se dedicar, se você estudar, não só no livro, mas as pessoas que têm mais conhecimento que você. Então, o sexto passo te leva ao sétimo, né? Se você é uma pessoa que se preocupa com o seu sustento em se tornar um bom profissional para sempre ter trabalho, você vai ter reconhecimento. Então, os estudos também podem te levar a ter esse reconhecimento, a ser indicado. Você pode ser um ótimo estagiário, estudioso, esforçado. Na hora que a sua empresa quiser contratar alguém, ela vai lembrar de você, por causa disso, você vai ter esse reconhecimento, tá? Isso em qualquer profissão, se você tiver ali uns insights legais, opiniões válidas, né? O seu chefe, seus empregadores, eles estão atentos a isso. E eles querem profissionais bons para a empresa dele, o negócio dele progredir. Então, se você for assim, né, reconhecido, se você estudar, se esforçar para ter esse reconhecimento, você vai ser um possível contratado aí mais rápido do que alguém que seja mais preguiçoso e mais lento. Agora, coisas básicas, tá, gente? Essa nossa nona dica, nona questão, uma coisa básica, ler e compreender. Eu lido com algumas pessoas que a gente passa por esses episódios, né, em que eu peço a pessoa para ler, que a pessoa lê para me ouvir, e eu não tô falando só de crianças, pessoas adultas também. E às vezes a pessoa sabe ler ali, mas não entende absolutamente nada. Ela não consegue sintetizar aquilo que ela tá lendo, não consegue explicar. Então a compreensão dela é muito limitada. Apesar de conhecer as letras e saber ler, ela não é fluente na leitura. E isso é um problema, sim. Lá, de quando ela foi alfabetizada, talvez o professor não foi muito bom, ou talvez ela se manteve sempre bem preguiçosa, sem motivação, não quis estudar e hoje colhe os frutos. A questão é, a gente aprende a ler desde a educação infantil até o doutorado, vamos dizer assim. Só que para ler, para se tornar fluente, para compreender, a gente tem que se esforçar, não pode ter preguiça. E é óbvio que estudar, sabe, a educação básica, o ensino superior, tudo isso, o ensino técnico, ele estimula a gente muito a chegar a um ponto que a gente consiga ler e compreender. Então, desistir dos estudos pode ser um problema muito sério para essa questão. Outra coisa, a gente aprende, agora o 9, essa foi a 8, né? Essa é a 9. A gente aprende, gente, na escola, coisas básicas que são, sim, muito úteis. Por exemplo, matemática, cálculos,
Os cálculos são muito úteis para a nossa vida. A gente usa a matemática todos os dias. E as ciências, né? As ciências humanas, você conhecer geograficamente a história da sua cidade, do seu estado, do seu país, do seu continente, do mundo, isso faz você uma pessoa mais confiante, que saiba se posicionar. Você conhecer a história, né? Isso também te ajuda a conversar sobre mais coisas, você tem a mente mais aberta para entender e para poder se expressar também. As ciências da natureza, as ciências biológicas aí, né, do seu corpo, conhecer o funcionamento do seu corpo, todas essas coisas a gente aprende na escola e são úteis sim, tá? E é estranho quando você vê uma pessoa adulta que não sabe coisas simples como essas que a gente aprende na escola, porque desistiu, porque não se sentiu motivado, porque ia à escola, mas não estudava nada. Então, assim, não seja assim, gente. Não seja essa pessoa preguiçosa, sabe? Corra, não desista. Vá atrás dos estudos, se esforce mais, sabe? Aprenda mais, seja uma pessoa melhor. Uma pessoa que outros vão gostar de estar perto e conversar, sabe? Porque a conversa flui, porque você é inteligente, às vezes nem é acima da média, tem uma inteligência normal. Mas você tem conhecimento externo das coisas, entendeu? Você sabe se expressar, se posicionar, tem postura, você raciocina. E isso é muito bom em todos os campos da sua vida. E os estudos ajudam nisso. Então, antes de desistir, pensa nessa questão. E aí, o último ponto, e pra mim, eu acho que é o mais importante, é você conseguir ajudar pessoas. Se você se forma em um doutor médico, né, advogado, se você se forma em engenheiro, arquiteto, sim, você está aí pensando na sua profissão, no seu salário, no seu sustento, mas as pessoas, mesmo te pagando para isso, elas serão beneficiadas se você for um bom profissional. Se você é um bom professor, né, olha que diferença que você vai fazer na vida dos seus alunos. Se você é um bom administrador, a diferença que você vai fazer para os seus empregados, né, para os que estão abaixo de você, que dependem de você, da sua liderança e da sua organização das coisas, né, da sua gerência, para poder as coisas fluírem. E um bom gerente faz uma empresa muito boa, faz uma escola muito boa. Então, gente, pensa nisso. Se você, além de tudo, você ainda vai ser útil para muita gente. E quando a gente não estuda, não tô falando que a gente se torna inútil, mas a nossa capacidade, ela se limita bastante, tá? Então, curta esse vídeo aí se você gostou das dicas. Se você se sentiu motivado, comenta aqui pra mim o que você mais gostou de ouvir ou o que você acha que te motiva a continuar estudando, que não foi citado aqui, comenta aí pra mim, se inscreve aqui no canal, compartilha esse vídeo com aqueles seus colegas que dizem o tempo todo que querem desistir de estudar, e a gente se vê no próximo. Tchau!